Saudações a você, amigo internauta conectado aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil. Vamos chegando, trazendo mais emoções, trazendo decisão para você. Vamos chegando agora com as emoções do Sub-13. É decisão, vale título. Vamos curtindo todos os detalhes para você que nos acompanha. Todas as emoções, todos os detalhes ao vivo aqui da Arena Sumaré. Na cidade de Maringá, norte do estado do Paraná. As duas equipes já presentes na quadra de jogo. Amistosos. Instituto Alex Santos. Você curtindo todas as emoções, todos os detalhes. Arbitragem ajustando os últimos detalhes. À esquerda do seu vídeo, a equipe dos amistosos. E à sua direita, a equipe do Instituto Alex Santos, que dará o pontapé inicial na decisão. Tudo pronto, tudo preparado. Apita o árbitro, bola em jogo. Vamos viver emoções, vamos curtir todos os detalhes de mais uma decisão. Aí troca passes a equipe do Amistosos. Vai trocando passe na quadra de defesa. A movimentação para o comando de ataque. Domina de costas para a marcação. Faz o giro, a proteção. A bola acaba saindo pela linha de lado. Está marcado o lateral. Lateral já cobrado. E aí o passe errado. Feito. A bola acabou saindo a lateral. Já cobrado novamente. Bola em jogo. Bola em movimento. Você curtindo todas as emoções da decisão da categoria Sub-13. Aí não consegue dominar o jogador. Luiz. A bola sai lateral, já cobrado. A movimentação da jogada. Você curtindo ao vivo, direto da Arena Sumaré. A decisão da Copa Paraná de Futebol 7. Categoria Sub-13. Aí a bola para ataque, sobe cabeça na bola, escora. A bola acaba saindo pela linha de lado. Bola em jogo, em movimento. Conduz. Aí a sobra vai pintar o gol! Gol! É dos amistosos! Bola para a rede. Bola para o fundo do gol. No cruzamento que veio, a bola acabou sobrando limpinha. Para ele, para finalizar, para a rede, para o fundo do gol. Jogador Murilo, meteu para a rede, tira o zero do placar. E aí, bola para a área! Gol! Dos amistosos de novo! Mais uma vez um cruzamento, desta vez partiu da esquerda. Cruzamento do Murilo, estava chegando por ali o Luiz fechando. A bola toca na rede pela segunda vez. Coloca em vantagem a equipe dos amistosos. Bola para a rede, bola para o gol, 2-0. Amplia a vantagem nesse início de decisão. Aí o Luiz faz o passe, abre a jogada. A movimentação chega para a dividida. Ganha o lateral.
Bola para área, o goleiro sai e faz a tranquila defesa. Aí a reposição. Se apresenta, tenta. Aí o Luiz faz o cruzamento para a área. A bola passa por todo mundo. Aí a movimentação da jogada, você curtindo a decisão. Copa Paraná. Aí a abertura da jogada, tenta a finalização, o chute prensado, o goleiro cai e faz a tranquila defesa. Ligação para ataque. E aí, arbitragem acaba anulando a jogada, nada disso está valendo. Na chegada no ataque, mais uma vez chegava por lá o Luiz. Posse de bola com a equipe do Instituto Alex Santos. Lançamento para o ataque, subiu, cabeça na bola, corte feito pelo João. O Joãozinho meteu a cabeça na bola, acabou afastando o perigo. Olha o Instituto chegando, bola para a área, chega na marcação o jogador Pedro. Vai trocando passe. A movimentação da jogada. Ligação para ataque, se pegar é boa bola, deu certo, mas não teve o domínio preciso, o jogador Murilo. Bola na meia cancha para ser dividida. A sobra é da equipe do Amistosos, que vem. Aí acaba lançando para ataque, o goleiro sai e faz a defesa. O jogo vai rodando, vai caindo lá pela esquerda. Aí o Luiz faz o passe para o Murilo. O cruzamento, a bola passa por todo mundo. E aí o Polpeta não chega nela. Aí o lançamento para ataque. Mergulha, faz o corte. Na sequência a bola vai, insiste, a equipe do Amistosos trabalhando a jogada, vai trocando passe, o giro bonito, e aí o passe errado, chega bem na cobertura, na jogada do Gustavo. Luiz fica com a sobra de bola, sofre a marcação do Gustavo, ele ganha espaço, faz o toque mais atrás. Aí a bola toca naquela rede superior e assim é marcado o lateral. Chega para a dividida. Abertura da jogada. De primeira, levou perigo, chute do Thiago. Arriscou de longe. A bola foi para fora. Gustavo sobe, cabeça na bola. Chega bem na defesa. Consegue fazer o passe. Vai trabalhando a jogada. Sofre a marcação, briga pela posse de bola. 2 a 0, vai vencendo a equipe do Amistosos.
Aí autorizada a cobrança de falta favorável ao Instituto Alex Santos. O goleiro vai lá em cima. Bola quente, acaba afastando o perigo. Na sequência, a bola toca na rede superior. Olha o chute prensado, mais uma vez chegava o Thiago. Um lance que não ofereceu muito perigo. Aí a bola para a área. O goleiro acaba evitando o escanteio. A bola sai pela linha de lado, marcado o lateral. Gustavo cobra. Vem o time do Instituto. Faz a parede de proteção o Pedro. Acabou perdendo a bola. E na sequência chega na cobertura o Pedro, anulando a jogada. Aí trabalha a bola, Luiz faz a parede, a proteção, levou vantagem na jogada. Polpeta faz a inversão, chega para a dividida, o corte é feito, a bola sai pela linha de lado e lateral. Lançamento, Polpeta levou para a linha de fundo, a marcação se apresentou. O Vinícius fez o corte, está marcado a posse de bola para a equipe do Instituto Alex Santos. O último toque foi do jogador do Amistosos. Aí cobrado lateral, movimentação da jogada. Bola para a área, sempre com perigo. E aí chega a defesa, se apresenta, executando o corte na jogada. Bola para a área, toque de cabeça, o goleiro estava esperto e faz a defesa. Vai trocando passes, abre a jogada, Gustavo se antecipa, faz o corte. E aí arriscou de longe o Pedro. Um chute sem direção. O tempo vai passando, você curtindo todas as emoções da grande decisão, categoria sub-13. É decisão, vale título. Vamos curtindo todos os detalhes. Dois a 0 vai vencendo a equipe do Amistosos. Vai trabalhando a jogada. A movimentação do lance. A bola explode na marcação, briga. Insiste, aperta, sai para o jogo. Gustavo recebe. Lança a bola para a área, mergulha por baixo. Faz o corte. O Cauã. Aí a bola para a área, para ser disputado. O goleiro vai lá, faz a defesa, a arbitragem marca a posse de bola favorável a um Amistosos que vai vencendo por 2 a 0. Novamente um chute mascado, prensado, sem perigo, executado pelo Rian. Ajeita, bate de longe, a bola vai para fora. No chute do Polpeta. Polpeta fez o corte, fica com a sobra da bola. Vai pintar cruzamento para a área. Ninguém chega nela. Polpeta briga pela bola, na sequência cometeu a falta em cima do Thiago. Falta para a equipe
do Instituto Alex Santos. Bola em jogo, bola em movimento, domina o jogador Thiago, faz o passe, a movimentação para ataque, o toque de cabeça, perigoso. Pedro meteu a cabeça na bola, acabou mandando a bola para fora. Aí a ligação direta para o comando de ataque, a bola explode no Gustavo. O árbitro entendeu que houve o toque de mão, marca falta favorável à equipe do Amistosos, que vem para o jogo. Limpa a jogada, engatilhou, bateu para o gol, na trave. Na boa jogada do Guilherme, a bola caprichosamente explodiu na trave. Aí a bola para o ataque, a movimentação da jogada. Faz a parede, a proteção, corte feito. Luta pela bola, fica com ela, Polpeta. Já abre a jogada, a movimentação. Arriscou de longe, o goleiro estava esperto e fez a defesa. Bola na meia cancha. Quando apita o árbitro. Final do primeiro tempo. Aqui na Arena Sumaré. Vitória parcial da equipe do Amistosos por 2-0. Na grande decisão da categoria sub-13. Daqui a pouquinho todas as emoções do segundo tempo. Continue conectado, acompanhando e curtindo as emoções da Copa Paraná de Futebol 7.
Muito bem, estamos de volta. Vamos curtindo agora as emoções do segundo tempo. Para você que nos acompanha ao vivo pelo Facebook, aqui na página do Futebol 7 Brasil. Amistosos, Instituto Alex Santos, decidindo o título do campeonato. Decidindo a Copa Paraná de Futebol 7, categoria sub-13. 2 a 0 vai vencendo a equipe do Amistosos. As primeiras movimentações, você curtindo todos os detalhes, transmissões dos jogos, das finais. Você por dentro de todas as informações deste grande campeonato, movimentando o final de semana no norte do Paraná. A cidade de Maringá recebendo esta grande competição que reúne as principais equipes do Futebol 7 de todo o estado do Paraná. Gira legal, foge da marcação, trava ali o jogador Guilherme. Faz o passe, sai para receber, bola para a área. Deu certa jogada na batida para o gol, espalma o goleiro. Na sequência ele vai lá e faz a defesa. Sai jogando, trabalha a bola. Gustavo, lançamento para o ataque, forte demais, ninguém chega nela. Aí a ligação direta para o comando de ataque. E aí a defesa acaba se desentendendo e acaba cedendo o escanteio para a equipe do Amistosos. Bola para a área, subiu, cabeça na bola, corte feito. Briga pela posse de bola, movimentação. Aí o chute para o gol. Cai o goleiro e faz a defesa. Uma pancada no meio da rua. E chega de novo a equipe do Amistosos. De novo, rechaça a defensiva. Acaba tentando fazer a ligação direta, mas sem sucesso. Lançamento para ataque. Se pegar, é boa bola. Sai o goleiro com os pés, afasta o perigo. Vai trabalhando a bola. Chega para a dividida. Aí ajeita a jogada. E aí o corte feito na sequência. Aí a bola para a área, o corte é feito. Vai a equipe do Amistosos. Ajeita a jogada, tenta fugir da marcação. Sofre o combate, recupera a posse de bola a equipe do Instituto Alex Santos. Faz o giro, Pedro. Retarda o passe e solta mais atrás. A movimentação da jogada até Vinícius. Vinícius domina. E aí? A ligação direta, o goleiro estava esperto e fez a defesa.
Aí o Luiz leva vantagem na jogada, encara a marcação, manda a bola para a área, houve o corte na metade do caminho. A ligação direta, o goleiro estava esperto e faz a defesa. A bola sai à lateral. Lateral cobrado, Luiz domina de costas para a marcação. Ele busca a opção da jogada, abre lá pela direita. Acabou se complicando, tenta agora criar a jogada. Levou vantagem o Rian. Ele bate direto para o gol, o goleiro cai firme e faz a defesa. Aí Gustavo faz a marcação, acaba ficando para trás. A movimentação da jogada, o corte é feito, se apresenta o Vinícius, mete o pé na bola, a bola sai pela linha de lado, é lateral. Bola para a área, limpou, foi desarmado, olha o contra-ataque agora, vem a equipe do Instituto, tenta girar, fugir da marcação, mas não consegue, tem dificuldades de chegar ao ataque, a equipe do Instituto Alex Santos. Vai trabalhando a bola Pedro. Chega Gustavo. Luiz escora de cabeça. E aí se apresenta também o Rian. Aí a bola para a entrada da área. O goleiro faz a defesa. Ele sai jogando lá pela canhota. Aí o Luiz bate para o gol, cai o Matheus. O goleiro acompanha. Teve desvio, a bola saiu. Marcado escanteio. Escanteio cobrado, corte feito, a sobra. Bola viva para a área, Gustavo afasta o perigo. Pode ser contra-ataque agora. Vem na velocidade, Pedro. E aí faz o passe errado, Pedro. Luiz faz a parede, a proteção em diagonal, a penetração, a batida para o gol, direto para fora. Do chute do jogador João Andrade. Aí briga pela bola, tenta o chute, a bola explode na marcação, voltou na intermediária. Gustavo levou vantagem. Aí a bola para o ataque. Ela acaba saindo. A Arena Sumaré é o palco da decisão, o palco da grande competição Copa Paraná. Movimentando o cenário do futebol 7 no estado do Paraná. Domina de costas para a marcação, tentou Gustavo. Só fez a proteção e ganha o lateral. Aí a bola para o ataque. Domina o Matheus. Vem com ela, Matheus. Toca para Gustavo. Gustavo faz a abertura da jogada, a movimentação do Pedro. Limpa a jogada. Vai trocando passes. Vinícius recebe. Na entrada da área. Gustavo domina. Acaba perdendo a bola. Recupera a posse de bola. Gustavo faz o passe para o Pedro. Sai para a jogada, na movimentação. Aí o chute cruzado! Gol! Do Amistosos! É dele! João Andrade, camisa 11. No chute cruzado, inapelável para o goleiro. A bola toca na rede pela terceira vez. Dando vantagem à equipe do Amistosos na decisão.
ampliando a vantagem, deixando mais perto do título. 3 a 0, uma boa vantagem construída. E tem a posse de bola a equipe do Amistosos. Vai trabalhando a jogada. A movimentação no lance. Aí recebeu, engatilhou, bateu pro gol! Gol! Joãozinho é do Amistosos. Joãozinho, liberdade total. Fuzilou, meteu para a rede. Não deu para o goleiro. Amplia a vantagem. Vira goleada. 4 para a equipe do Amistosos. 0 para a equipe do Instituto Alex Santos. E agora um pedido de tempo. Jogo parado. Como você acompanha nas imagens? Vamos curtindo a sequência da grande decisão, você acompanhando aqui na página oficial do Facebook, Futebol 7 Brasil. Amistosos e Instituto Alex Santos, que chega no toque de cabeça, a bola não entra. E na sequência o chute do Leonardo. Aí abre a jogada, movimentação. Esticou o passe, bola para a área, o goleiro cai e faz a defesa. Bola na intermediária para ser disputada. Leva vantagem a equipe do Amistosos. Que vem para o jogo com o Léo. Bola para a área, passou por todo mundo, ninguém chega nela. O tempo vai passando, 4 a 0, vai goleando a equipe do Amistosos e vai se aproximando da conquista do título. Aí abre a jogada, sai para a movimentação. Ch-
chegar na cobertura. Vai transitando a bola na entrada da área. O corte é feito. Afasta a defesa. Abre a jogada. Movimentação. Rola a bola aqui pelo setor da direita. A bola sai pela linha de lado. Está marcado o lateral. Aí a bola para ser disputada, levou vantagem, limpou, fez o passe, bola para a área. Se esforça, tenta, mas não consegue o Polpeta. Contra-ataque agora, a boa jogada, no costado, dominou, bateu fraquinho o Thiago. E o goleiro fez a defesa. Vai movimentando a jogada. Vai trabalhando, a posse de bola. A equipe do Instituto Alex Santos. Bola para o ataque. Neutraliza a jogada, sai de trás jogando. Parte com ela dominada. Quando apita o árbitro, final de jogo. Com vitória da equipe do Amistosos. O Amistosos é campeão da Copa Paraná na categoria sub-13. Parabéns para o time, parabéns para a diretoria, parabéns para a comissão técnica. Todo esse trabalho sendo revertido em conquista. E o título da Copa Paraná tem dono. O Amistosos conquista a taça, conquista o título. Você acompanhando as imagens, as equipes se cumprimentando. Mostrando uma atitude digna do esporte, que é o respeito ao adversário. Independente de quem ganhe, independente de quem perca. Olha a cerimônia de premiação sendo iniciada. A equipe do Instituto Alex Santos recebendo a premiação pela conquista do vice-campeonato. Pousando para a tradicional foto, recebendo as medalhas.
E aí, o time campeão recebendo as medalhas da mão do Vanderlei Ramos. Parabenizando, cumprimentando a equipe do Amistosos pela conquista do título na categoria sub-13. A equipe do Amistosos conquista o título. Lembrando que o título dá direito à disputa também a disputa da Liga das Américas, evento que acontece no meio do ano de 2020, na cidade de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Tá aí a equipe campeã, a equipe do Amistosos, pousando para a tradicional foto. Foto que você vai poder curtir na sequência, aqui mesmo na página do Futebol 7 Brasil. E agora o capitão da equipe recebendo das mãos do Vanderlei Ramos o troféu de campeão. Vamos acompanhar a festa, solta o grito de é campeão! A equipe do Amistosos. E com essa imagem encerramos a nossa transmissão. Grande abraço a todos.